I'm the Associate Development Test Lead on Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Today, we're extremely excited to welcome you to our open beta. During this period, you'll be able to explore the region of Itaqua, the initial drop zone in the Ghost Recon Wildlands story, which contains hours of main missions and activities. As an exclusive for this open beta, we also decided to unlock the beautiful yet dangerous province of Montuyuk. Be prepared for a real challenge. Ghost Recon Wildlands is entirely playable solo or co-op up to 4 players, so please don't hesitate to invite your friends to explore our world. Also, you can connect to the Ghost Recon Network to follow the latest news on the game and create your own task force. On behalf of the whole development team, thanks a lot for your interest and support. Ghost Recon Wildlands will be available on March 7th, 2017. In the meantime, share your best moments with us by using the dedicated hashtag. We'll see you in the field. Good luck, Ghosts. De fora da Embaixada dos Estados Unidos em La Paz, Bolívia. 2 fuzileiros da guarda foram feridos. 2 dias depois, um agente da CIA no centro da Bolívia nos forneceu essas imagens. Nossos analistas identificaram o indivíduo nas fotos como sendo o agente especial do DEA, Ricardo Rick Sandoval. Meu amigo. Sandoval da... estava há 6 anos investigando a indústria local de cocaína. Na nossa opinião, Sandoval é que era o alvo da explosão. O que a bomba na embaixada não havia conseguido realizar foi completado pessoalmente. Sandoval foi capturado, torturado e morto. Depois, o seu corpo foi abandonado. Temos que recuperá-lo. Nosso alvo, o grupo responsável pelo atentado na embaixada e pela morte do agente especial Sandoval, é a organização de tráfico de drogas mais conhecida como Cartel Santa Blanca. Ontem, eles eram apenas narcos. Hoje, eles são narcoterroristas. Inicialmente, o governo boliviano resistiu ao cartel mexicano. Formaram a Unidade, uma unidade de forças especiais bolivianas. Não saiu como planejado. Milhares de corpos depois, o governo boliviano implodiu em si mesmo. Políticos, policiais e jornalistas viraram espécies em extinção. Sem outras opções, o novo presidente fez um acordo com Santa Blanca. Parem de matar nosso povo, que nós olharemos para o lado. Desde então, Santa Blanca transformou a Bolívia no centro do comércio de drogas da América do Sul. Com seus amigos no México, eles também têm uma rota livre para os Estados Unidos e o Canadá. O único jeito de parar Santa Blanca de uma vez é desmantelando-o completamente, pedaço por pedaço. O cartel é organizado em 4 operações. Produção, contrabando, segurança e influência. Acima de tudo isso está el jefe de los jefes. Chefe dos chefes. El Sueño. Beber cerveja. Poder. Morrer pelo seu país.
O drone está no céu. É melhor não assustar o alvo. Mudem para supressores. Eu estou vendo o alvo. Vamos avançar. Não se mexa. Ok, ok. Tem um alvo com submetralhadoras. Acabei de ver um com submetralhadoras. É só mandar, chefe. Alvo abatido. Nós cutucamos a colmeia. Merda, o cara tá morto. Tudo limpo. Como vocês estão? É isso, tudo limpo. Vamos avisar para os rebeldes onde encontrar esses suprimentos. Eles podem nos retribuir depois. Temos um sacode neles. Veja um sicário. Lá, pelo lado do container de comida.
partido. Está bien, me rindo. Silencio, marche. Pinche cabrón. É o seguinte, imbecil. Me responde ou te meto uma bala nas tripas e te deixo pra morrer na merda. Lo entiendes? Relaxa, cabrón. O que você quer? Amaro, onde encontrou ele? É sério? É disso que se trata? Tranquilo. Ele tá na fazenda Atoyo. Vai em frente. Daí vai ver o que fazemos com quem fode com a gente. Gente como você. A gente tem que acabar logo com isso. O Amaro já é velho. Não vai durar sob tortura. Merda, se eles estão com ele nessa há um tempo, é grande chance de ele já estar morto. Talvez, talvez não. O Amaro é grande no movimento rebelde. O cartel vai manter ele vivo o máximo que puder pra descobrir o que ele sabe. Não podemos arriscar nada. Tem muita coisa em jogo nisso aqui. Vamos lá. DJ Perico está na linha com a mais bela das belas, a elegante, beleza, a mais guapa, Nidia Flores, mamacita de mi vida, la reina de belleza. Atirando nesses bois. Bem-vinda ao programa. Peguei ele. É um prazer conversar com você. Agora, você pode confirmar abordar esses boatos que estão na boca do povo sobre o novo submersível que El Cerebro está projetando? Vamos andando. O cartel não vai ficar esperando a gente rastrear e resgatar o Amaro. Novos equipamentos para o Santa Blanca. Eu conheço ele, a família dele há anos. Eu sempre soube que ele tinha um dom especial. Segue assim, Tiquinho. Neta, é completamente submersível ou é um daqueles que ficam flutuando um pouco abaixo da superfície da água? Pois sim, papacito, é verdade. Ele construiu pra gente uma embarcação completamente submersível, que ficará totalmente invisível às imagens de radares e satélites. É um protótipo funcional. E dentro de semanas teremos esses submersíveis exportando nosso produto ao México e à Europa. E a pergunta que todos querem saber: esses novos narcos submarinos terão banheiros? Em sério? Não. Aí lo tienen! A verdade direto da boca dessa adorável dama. E agora, pergunta para a música que faz você remexer o seu culo. Alvo marcado, mas tem um civil perto dele. Peguei outro alvo.
Ei, tem um narco. O campo. Alvo marcado. Fique de olho à sua volta. E agora são 5. Isso que é morte. Estão mirando na gente. Fogo, fogo, fogo! Foi abatido. Proteja-se, idiota. Puta que pariu. Segura as pontas, eu tô indo pra aí.